pode dizer que isto. É, dá um aqui para o mundo. Não quero. Mas tem pouca gente aqui, diz isto. É, há muita gente aqui. Agora amanhã. Hoje, para ser nós, hoje, era do trabalho. Vai atrás!
Thank you.
Eu sou chique. Thank you.
Tudo bom? Está tudo, vocês gostaram da festa? Muito da festa. Uma festa sempre alegre, uma tradição. E além disso, somos vizinhos aqui das Quatro Ribeiras. Tem que se acompanhar os vizinhos. Sim, claro. Muito importante isso. Pronto, é uma festa sempre alegre, onde se come e bebe-se. E ao rende vem o Quinto Touro, experimentar. Agora é o Quinto Touro. É, manter a tradição. Manter a tradição. Ok? Isso é que é. E gostei deste bocadinho. E obrigado. Obrigado, Sr. Manuel. Ha ha.